Karim nos diz, quando fala dos descrentes, temos criado numerosos jin e humanos para o inferno. Por quê? Têm corações, mas não compreendem. Vejam, estimados irmãos, aqui o versículo diz que eles têm corações, mas não compreendem. A compreensão vem daqui deste órgão. Portanto, o coração não é apenas aquele órgão que serve para bombear o sangue. É muito mais do que isso. Estas coisas, a ciência está a descobrir agora. Mas o Corão al-Karim já nos falava há mais de 1500 anos atrás. Quando o Corão nos falava que este coração endurece como uma pedra. Quando falava dos judeus. E pois vossos corações se endureceram como pedras, quiçá pior que as pedras. Ai daqueles cujos corações se endurecem contra a recordação de Allah. Mas ao mesmo tempo, Allah subhanahu wa ta'ala diz acerca dos crentes, e pois suas peles e seus corações se dilatam com a recordação de Allah. Isto tudo mostra-nos o quê? O Criador deste ser humano, criador do coração, é o mesmo que revelou o Coran para o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Não poderia haver discrepância alguma entre a revelação e a ciência. Mas as nossas limitações como seres humanos podem interferir na nossa visão. O Nabi alaihi salatu wassalam deu-nos a chave para a mudança do ser humano. Se pretendermos operar uma mudança no ser humano, de onde é que devemos começar? Dentro do corpo humano há uma parte, mudra, um pedaço. Se esta parte tiver saúde, ele disse, a saúde se refletirá no conjunto de todo o corpo, torna-se saudável também. E se esta parte se deteriorar, apodrecer, o resto do corpo também vai se deteriorar. Depois ele explica, essa parte é o coração. E Allah subhanahu wa ta'ala, no versículo 11 do Surat al-Ra'd, confirma o que o Nabi alaihi salatu wassalam nos disse. Allah não muda a situação de um povo até que eles mudem o conteúdo do seu coração, porque tudo está aqui dentro deste coração. A situação em que nós hoje chegamos, tanto reclamamos, às vezes reclamamos da nossa juventude, da nossa geração, mas nada está a mudar. Que nós ainda não começamos a operar a mudança onde ela deve ocorrer. E o Coran simplesmente fala-nos dessa região. A mudança começa de dentro de cada um de nós, com determinação, com vontade e empenho.